Deus te abençoe, renovo da alma para a sua vida. Olha, a vida ela é feita de fases e de acontecimentos. A idade que você está agora, você passou pelas outras fases da vida, infância, juventude, não sei qual a idade que você está aqui agora. A questão do estudo, você passou por diversas fases: alfabetização, primário, jardim, ginásio. Você foi passando de fases, passando. Da mesma forma, tudo passa nessa vida. Tudo aparece, acontece, mas logo vai passar. Da mesma forma, é o sofrimento. Se você está sofrendo neste momento, se você está passando por uma situação difícil que tem provocado sofrimento na sua vida, saiba, Deus disse para você nesse momento, através deste vídeo, vai passar. Vai passar. E você vai se alegrar depois de ter passado essa situação, que você vai observar que serviu como experiência para você fortalecer outras pessoas. Então, tenha esta fé, essa certeza. Vai passar o sofrimento. Deus é contigo. Deus te abençoe e lembre-se. Se inscreva no canal Renovo da Alma, ative o sininho, curta, comente, compartilhe e lembre-se. Jesus está voltando. Prepare-te.